o que o meu julgamento diz que é a melhor coisa a ser feita. Isso é a melhor coisa de morar num país com liberdade. E você tem esse. Você controla. Numa ditadura, existe um desafio. Isso é muito disruptivo nesses regimes totalitários, por exemplo. Qual é a sua visão do poder de decisão e a conexão em livre-arbítrio e o poder de decisão? A força da vontade é um fenômeno derivativo, não é uma questão de livre-arbítrio. Você pode pensar que isso é similar a questões de tentar concentrar-se numa coisa. Quando estamos falando sobre a escolha de pensar ou exercer uma energia básica e um esforço para estar no controle, mas tem todo tipo de decisões e escolhas posteriores que você tem quando está exercendo esse controle. E uma delas pode ser: eu estou trabalhando num plano, eu preciso concentrar-me nisso, eu tentar eliminar as distrações e assim por diante. Não existe garantia que você possa fazer isso. Você tem um problema persistente em casa que se intromete quando você tenta trabalhar e você tenta se concentrar. Eu não acho que é uma questão de livre-arbítrio direto, é uma questão de força de vontade. Quando você começa a exercer, você pode não gostar, você tem que levantar todos os dias e você vai decidir o que tem que fazer, etc. Você tem que tentar exercer a sua vontade. Isso é uma questão de força de vontade. Isso não é divertido, eu não quero fazer, tem coisas mais difíceis para fazer, mas eu tenho que fazer. É um fenômeno real. E não é a escolha básica. Você pode estar exercendo o esforço de estar em controle e descobrir que você não tem a força de vontade para fazer isso. Eu vou correr às 6 da tarde e está horrível lá fora e está chovendo e eu não vou ir. Essa é uma questão derivativa, num sentido: qual seria o papel do meio ambiente e as escolhas que eu estou escolhendo? Se está muito frio, é muito mais difícil de pensar. Se você está se sentindo fisicamente desconfortável, se está muito frio ou muito quente. Sim, pode existir meio ambientes onde que é tão ruim que você não consegue exercer a sua vontade. Mas está frio lá fora, o que isso significa? É parte da questão psicológica. É uma questão derivativa. Os psicólogos falam disso quando você está tentando alimentar um hábito, inculcar um novo hábito. Tem todo tipo de dica para fa como fazer isso. Eu acho que isso é uma questão muito mais derivativa. Você pode ter essa imagem que vai ficar muito ruim se eu for lá na rua. Vai lá por 5 minutos. Se você ainda se sentir muito ruim, você volta para dentro. E o que aconteceu? Depois de 5 minutos, você se esquece, você se aquece e esquece. Então, tem todos os tipos de coisas desse tipo onde você exercita sua força de vontade.